Amigo internauta, estamos de volta aqui ao Clube Aliança, em São José dos Pinhais, na região metropolitana de Curitiba. Aqui, próximos à pista, né, do aeroporto de São José dos Pinhais. Vamos para a segunda semifinal do dia do Campeonato Paranaense. Adrianópolis enfrentando a equipe do Amigos da Bola. Adrianópolis de verde e branco. Esse verde assim meio marca-texto, né? Enfrentando Amigos da Bola, que vem com a cor preta. Adrianópolis com Ed, Paulinho, Polaco, Kevin, Aridinei, Fabinho e Misael. Arilson, Bruno, Vinícius, Mike, Patrick, Luan e Antônio. É o técnico, é o time do Amigos da Bola, que tem o técnico. Já confirmo aí para você, o Rafael Sorim é o técnico do Adrianópolis. Tocando bola a equipe do Amigos da Bola. O jogo já está parado. O técnico do Amigos da Bola é o Aguinaldo Antônio Souto. Primeira falta aí para a equipe do Amigos da Bola cobrar. Bateu em cima do homem da barreira. Saiu jogando lá o Arilson. Lançamento cumprido, bola lá na área. Arilson faz a defesa novamente. Cobrado o arremesso lateral, bola de novo se perdendo lá no lado esquerdo, na lateral. Olha o desvio de cabeça do Misael. Tirou lá a cozinha do Amigos da Bola. Mais um desvio de cabeça ali do Misael. Uma dividida de bola. O lateral é do Adrianópolis. O jogo começa estudado, as equipes ainda se conhecendo aí. Sinalada uma falta para a equipe do Adrianópolis. Falta do Vinícius. Falta frontal para a equipe do Adrianópolis. Primeira oportunidade de gol no jogo. Está o Misael ali perto da bola. Tem o Paulinho, partiu o Misael, bateu direto. Arilson, defesa. Na sobra, Aridinei tentou pegar de primeira, lateral. Bola bateu no jogador do Amigos da Bola e pegou na rede de cobertura. Olha o desvio de cabeça. Tá lá dentro. Polaco, número 12, pegando o rebote do goleiro e mandando pro barbante para fazer o primeiro gol. Aí está, você vendo. Ele pega, sobra, não aparece ninguém para afastar. Polaco 1, Adrianópolis 0, Amigos da Bola. Dominando agora o Patrick no meio da quadra. Ô, Patrick, que beleza, ó. Ô, louco, de novo aí, tomou o rapa do Aridinei.
E achou ruim pra danar lá, ó. Tá churiçado lá com a Aridinei. E você acompanhou novamente aí o lance. Bola batida direta ali pro gol, hein? O Antônio meteu a cabeça na bola lá, quase, quase. Na saída do goleiro, o pessoal ficou reclamando ali de uma falta. Nada a marcar. Tentou partir ali pelo lado esquerdo. Ganhou lateral a equipe do Amigos da Bola. Olha só, chance do Aridinei, mandou por cima. Lateral cobrado. Antônio tentou a finalização ali, pega o Ed. Virou bem, hein, ó. Se virou bem ali da marcação, o Antônio se livrou, mandou pro gol, mas colocou à esquerda do Ed. Vem de novo o Amigos da Bola. Boa jogada, olha só, abre a chance em cima do goleiro. Tá lá dentro. Gol do Amigos da Bola, Antônio. Ele tentou uma na segunda, na falha do sistema defensivo. Olha aí, essa bola já era para ter aliviado. Aí voltou para ele, ele mandou para o barbante, empata os jogos. Dois gols de rebote da defesa. 1-1, Amigos da Bola e Adrianópolis. Bola rebatida, saindo lá o Ed para ficar com ela. Matou no peito ali o Misael e mandou muito alto. Falta assinalada do polaco. Muita demora ali para a cobrança. Reloginho vai chegando à marca de 8 minutos. Primeiro tempo de partida, 1. Adrianópolis, gol de Polaco, 1. Amigos da Bola, gol de Antônio. Bateu direto para o gol, Luan. Bola desviou na barreira, escanteio. Patrick cobra, coloca na área, volta para ele, emenda por cima. Chutada ali na cobertura, reposição de bola para Adrianópolis. Fabinho, Patrick manda para frente ali para o Antônio. É de cobra. Tentativa de cabeçada ali do Misael. Sai jogando o Arilson. Antônio.
Parou o alarme de alguém aí, ó. Obrigado. Bola recuada, Arilson. Tentou passe rápido. Olha a roubada de bola. Chegou consertando tudo lá atrás o Vinícius. Antônio com Luan. Pegou muito mal o Mike. Para ninguém essa bola. Vai repor o Arilson. Estamos chegando a 10 minutos. Primeira etapa. Lançamento na hora. Que bola venenosa, amigo. Quase, quase ali traiu o Ed. Olha o Polaco. Ele ganhou a dividida, mas depois fez isso aí, né? Vem de novo o Adrianópolis pra cima. Polaco cortando lá atrás. A sobra do Misael mandou por cima. Polaco ganhou no meio. Olha a bola pro Ari de... bobeou. Vem o Luan. Ed rebateu, tirou a cozinha. Polaco bobeou. Sofreu a falta do Luan. Olha a bronca que o Marcelinho tá dando aí no Aguinaldo, né? Paulinho cobrou a falta em cima do homem da barreira ali, que era o Antônio. Misael cabeceando para fora. Vai Arilson. Cortou Paulinho. Luan. Patrick não conseguiu cruzar. Sobrou no meio, Aridinei. Ele ganhou. Depois perdeu ali para o Luan. Tenta partir. Foi para a linha de fundo. Cruzamento para a área. Olha a chance. A virada. Tá lá dentro. Gol do Amigos da Bola. Antônio de novo. O gol da virada. Veja só como ele recebe. Foi para a linha de fundo, o Luan cruzou, livre, livre, a zaga já chegou patinando ali. E ele fez um bonito gol. O gol da virada, Amigos da Bola, 2, Adrianópolis 1. Mais uma tentativa agora do Patrick. 2-1, Amigos da Bola, de virada, vai vencendo o jogo. Misael tentou a cabeçada. 13 minutos. Primeiro tempo desta semifinal. Vencedor vai para a final. Vai enfrentar a equipe do Lupionópolis Embrato, que já garantiu vaga na final. Num jogão de bola, venceu a equipe do Tunas por 6-5, hein? Com várias trocas aí de quem comandava o placar. Cobrança ali do escanteio. Olha que bola venenosa. Arremesso agora para o Amigos da Bola. Luan.
Tiro pro gol, boa defesa do Ed. Patrick, abrindo com Luan. Colocou por cima. Tirou a cozinha, voltou. Com o Mike, caiu, queria falta. Tá valendo, o jogador tá caído. Agora vai ser atendido. Vai sair um amarelinho, hein? Amarelo pro Aguinaldo. Depois de tanta reclamação, pintou amarelo. Conta como falta. Ele continua reclamando, vai ser expulso. Marcelinho tá brabo, Marcelinho tá brabo. Não mexe com o Marcelinho. Bola na área. O desvio ali pela linha de fundo foi do ataque, foi do time do Adrianópolis. Estamos chegando a 16. Aí o Luan já ajeitou para o meio e mandou mal. Domínio agora pelo lado esquerdo. Tá aí o Polaco. Mandou por cima. Antecipação ali da zaga. Voltando com o Luan. Passe feito para o Mike, tentou com o Antônio. Mike chega finalizando. Olha o Misael, matou no peito, no meio de três ali. Dá uma penteada lá o Antônio, bola no campo de defesa, sai jogando a equipe do Amigos da Bola, Bruno Vinícius. Polaco fica com a sobra. Fabinho. Olha o Misael ganhando. Mas é só tiro de meta para o Arilson. Lançamento por cima, o goleirão saiu. Deu um soco, mandou na rede. Aí é reposição para a equipe do Amigos da Bola. Mexida no time de Adrianópolis, entrando camisa número 17. É o Carlinhos. Reposição para o Amigos da Bola. Patrick cobrou. Mais uma bola colocada para fora de campo. 18 minutos, primeiro tempo. Vamos caminhando para o final. De virado, o Amigos da Bola vai vencendo o Adrianópolis por 2-1. Passou embaixo das pernas ali do Misael, hein? Foi deslocado pelo Patrick. O Kevin. Falta para a equipe do Adrianópolis cobrar no campo de defesa. Polaco tirou o perigo. Bola voltou. Tentou o Luan, mandou para fora. Fica sentindo lá o Antônio. Ei, a galinha, sobe, Carlinhos. Vai em cima.
Recebeu ali o Paulinho, mandou para cima, não tinha ninguém lá. Luan pega a sobra, prende no campo de defesa. Misael. É lateral para a equipe de Adrianópolis. Tentou na frente lá o Carlinhos. Aí o Luan. Com habilidade, prendeu, tentou o passe à frente. Toque errado. O desvio agora de cabeça do polaco. Quase que mete contra, mas ele salvou ali. Bola na área, tirou o goleiro. Ficou com ela Ed, não tem muita opção. É lateral para a equipe de Adrianópolis, Kevin cobrando. Desvio da zaga do Amigos da Bola. Escanteio. Bola na área, saiu bem lá o Arilson. Aí o Antônio. Limpou, bateu, pegou Ed. Estamos chegando aos 21 minutos. Primeiro tempo de jogo. Cobrança de lateral do Fabinho. Misael recebeu na área, tentou girar, tirou o goleiro Arilson. A bola voltou, tocou ali na mão do jogador do Amigos da Bola. Marcelinho marcou o pênalti. Vamos ver, ó. Vamos ver. Ali o Misael já estava reclamando. Olha o Paulinho! Olha o Paulinho! Paulinho! Marcado o pênalti para a equipe do Adrianópolis. Eu vou entrar no lugar do Misael. Eu vou entrar no lugar do Misael. Paulinho! Misael está sentindo lá, vai voltar para o jogo o Aridinei. E o Aridinei. Eu vou entrar no lugar do Misael, que eu bato. E o Aridinei já avisou, vou entrar e eu bato, né? Mas ele só pode entrar depois que o Misael deixar a quadra. Portanto, pênalti aos 22 minutos do segundo tempo, do primeiro tempo, aliás. A chance para a equipe do Adrianópolis empatar o jogo. Ainda está sentindo lá o Misael, hein? Tentou finalizar, mas acabou na virada lá, não se deu muito bem não. Tempo vai passando, com isso já temos quase 23 minutos de tempo corrido do primeiro tempo. Continua sendo atendido lá o Misael, que é um jogador importante aí para a equipe do Adrianópolis, né? Caso não tenha condições de voltar, vai fazer muita falta. Paulinho! Paulinho. Paulinho já ajeitou, Polaco já ajeitou a bola, mas quem vai bater é o Aridinei. Muita demora ali, está sentindo bastante o Misael. Teremos o reinício do jogo aí, com cobrança de pênalti para a equipe do Adrianópolis. De virado, Amigos da Bola vai vencendo 2-1. Adrianópolis tem a chance agora para virar, para empatar o jogo. Vai
Vai se levantando lá, mas já tirou até a chuteira ali o jogador Misael, hein? Já vai sair, beleza? Se não tiver condições de retorno. Pessoal, por favor, no banco lá. E pelo jeito não vai ter, pelo jeito como está sendo retirado ali, ó. É, tá bastante inchado. Tô vendo aqui, tá do meu lado. Tá bastante inchado ali o tornozelo. O jogador Misael não vai ter condições de jogo. Vai retornando o Aridinei e é ele quem vai cobrar o pênalti. É ele quem vai cobrar o pênalti. Pode empatar a equipe do Adrianópolis. Infelizmente o Misael, importante jogador de Adrianópolis, está deixando a quadra. Vai para a bola, Aridinei. Tempo corrido, já passamos de 25. Partiu, bateu e é gol! Tá lá dentro! Gol do Adrianópolis! Aridinei! Sem chances para o Arilson. Ele foi lá na câmera do Celcinho para fazer a sua figuração, né? Portanto, está empatado o jogo, 2-2. Polaco abriu o placar, Antônio fez 2, virou para o Amigos da Bola e o Aridinei empatou agora. Agora vamos ver quanto tempo teremos acrescidos aí. Olha a virada do Antônio. A bola foi pela linha de fundo, mas deu uma beliscada ali no travessão, amigo. Aridinei lançou na frente. Corrida lá do Carlinhos. Polaco meteu a cabeça na bola. Já temos 26 minutos e meio. Ficamos agora por conta ali do Marcelinho. É lateral para a equipe de Adrianópolis. Contra-ataque agora, armado pela equipe do Amigos da Bola, Luan abriu lá na direita, mandou por cima o Patrick. Aridinei, boa jogada. Na frente ganhou lá o Paulinho, tentou a devolução, fica com o lateral a equipe de Adrianópolis. 2-2 é o placar do jogo. Bola na área, afastou a cozinha, Antônio ganhou, partiu, não conseguiu dominar. Portanto, lateral para a equipe do Adrianópolis. Terminou já, não terminou, professor? Estamos chegando a 28 minutos agora. Time de Adrianópolis já pedindo o fim do primeiro tempo, né? Tem que arrumar a cozinha ali, arrumar a casa. Perdeu um jogador importante que é o Misael, que saiu contundido. Bola desviada, colocada para fora. Na briga pela bola, levou a melhor Patrick, tentou na frente, cortou Fabinho. Vinícius. E o árbitro marcou a falta ali, o Marcelinho marcou a falta. Em cima do Vinícius. Autorizada a cobrança, direto para fora, terminou o primeiro tempo. 2 Adrianópolis, 2 para a equipe
Amigos da Bola. Daqui a pouquinho, segundo tempo para você. Enquanto isso, você fica aí curtindo os melhores momentos deste primeiro tempo 2x2. Karen está em choca. Dá a carteirinha do Misael pra gente tirar uma foto. É isso aí, moçada, vamos para o reinício do jogo, segundo tempo.
O atleta Misael já foi levado aí para atendimento médico, né? É só uma torção de tornozelo, nada grave, pessoal, familiar, amigos que estão acompanhando. Nada que ponha em risco a sua saúde, mas evidentemente o tira do jogo e por alguns dias aí também. Até que seja constatada ali a lesão no tornozelo, que está bastante inchado. Ele, na tentativa de fazer o gol, o Arilson, o goleiro do Amigos da Bola, caiu sobre o pé dele, né? Depois o Arilson veio aí, conversou e tal, explicou. E a moçada entendeu que faz parte do esporte. Não houve nenhuma maldade do jogador do Amigos da Bola. Estamos já com o segundo tempo de bola rolando. Placar de 2-2 aqui em São José dos Pinhais, no Clube Aliança. Bola na frente lá pro Paulinho. Aridinei. Falta marcada ali pro Amigos da Bola. Tem que bater no lugarzinho certo, né? Agradecendo a sua participação através do Facebook ou do YouTube da Federação Paranaense. Neste campeonato paranaense de futebol 7, uma bola perigosa passou ali na frente do Arilson. 2-2. Lembrando que terminando empatado, teremos shootout para definir a vaga de quem vai enfrentar a equipe do Embrato Lupionópolis na grande final. Dominando uma novidade aí no time do Amigos da Bola, que é o jogador número 7 entrando nesse segundo tempo, que é o Ryan, ou o Rian, né? Roubada de bola, reclama falta a equipe de Adrianópolis. Olha a chance, Antônio. Era o Luan ali, Aridinei. Tirou de longe, meteu a cabeça na bola ali, corajosamente o polaco. Olha a roubada de bola, Aridinei mandou de longe. Foi embora. Patrick. Pegou em cima, reposição para o Amigos. Patrick na cobrança do lateral. Polaco na dividida, voltou. Tentou a finalização, Patrick. Pega lá o Ed. Tiro de longe. Ed, mais uma defesa. Lá atrás o Arilson. Caiu para defender. Patrick, boa jogada, tocou no meio com o Mike, tentativa na frente lá com o Rian. Caiu lá na área o Patrick pedindo pênalti, hein? Kevin dominando atrás, vai cobrar o lateral. Olha o tiro de longe. A sobra, duas boas defesas ali do Ed. É escanteio para o Amigos da Bola. Vai Patrick na cobrança. Luan
Abre pro time, ó. Abre aqui pro cara que é você. O lateral vai ser cobrado pela equipe do Amigos da Bola. Tentou o tiro de longe, o Bruno. Olha o desvio, bola perigosa, tentativa do Aridinei. Goleiro Arilson pegou, tocou na trave e escanteio. Desvio ali na área, bola tá viva. Tá aí o Luan. Tentou o Patiço, chegou por baixo, fazendo o corte. A defesa do Adrianópolis. Patrick. Mandou por cima. 2-2. Placar do jogo. Podemos ter decisão no shootout, hein? E abriu ali com o Luan. Partiu por baixo, tentou cruzar. Ed atento. Aridinei. Bobeou, perdeu ali o Vinícius. Volta com Aridinei. Bate cruzado, passa por todo mundo. No meio campo, Patrick. Olha que pancada, boa defesa do Ed. Segue no ataque o Amigos. Aridinei ganhou. Manda o sapato, ouve o desvio, caiu bem o goleiro, voltou, pegou de novo. Bruno fez bela finta e saiu ali com tranquilidade. Briga bastante pela bola a equipe do Adrianópolis. Da mesma forma a equipe do Amigos da Bola. Grande jogo agora, boa disputa. Olha o Luan, buscava o ângulo, ela passou lambendo a trave ali. Vamos ver. Houve um pedido de tempo, o jogo está parado. Vamos tomar uma aguinha aí. E daqui a pouquinho a sequência. O Aguinaldo tá brabo aqui, né? Com a equipe do Amigos da Bola. Tudo certo, vamos então reiniciando aí o jogo. Já quase com 10 minutos deste segundo tempo. Depois teremos uma parada, um descanso aí para a moçada, porque também ninguém é de ferro, né? Às 18 horas tem a final feminina e às 20 horas a final masculina. E você vai curtir tudo aqui na Mídia TV BR. Olha a chance, o goleiro chegou, tirou. Agora quem sente é o Arilson, hein? Tá tudo bem. O Aridinei vai lá. E quatro, o Marcelinho marcou ali a falta.
Luan dominando ali pela direita. Se perdeu com o bólido. Bora, bora! Tá aí o polaco. Arremesso já cobrado. Tentativa por baixo ali do Kevin, manda por cima. Lançamento na frente para o Rian. Patrick ficou com a sobra, girou, bateu, pegou lá o Arius, o Ed, goleiro do Adrianópolis. E aperta o amigo da bola. Olha a chance, a batida para o gol. Patrick está sentindo lá. O jogo estava parado, é lateral para a equipe do Amigos da Bola. Luan manda por cima, recebeu ali de primeira, tentou colocar. Arilson. A saída do Misael tirou o homem de referência ali na frente da equipe do Adrianópolis, que era quem segurava a marcação lá, né? Por isso está com mais facilidade agora para tocar a bola, o Amigos da Bola. Aridinei. Boa jogada, tocou na entrada da área, recuperação do Amigos da Bola. Luan recebe, tenta partir, não passou pela marcação. Aridinei recebeu, agora tem mais liberdade, manda no canto, Arilson. Boa defesa. Patrick. Depois do desvio, lateral apenas para o Amigos da Bola. Tentou partir o Carlinhos, marcação segurou. Falta em cima do Aridinei, falta do Patrick. Autorizado, vai para a cobrança. Direto para o gol, olha a sobra. Dominou o Fabinho. Colocou para fora. Luan cobrou lateral. Recebeu. Marcação apertou, a batida em cima do polaco que desvia para escanteio. Ainda ficou com a sobra de bola. Deixou a perna. Claro que ele não teve a intenção, Kevin. Mas acho que vai receber o amarelo ali, hein? Aí está. 2 minutos fora para Kevin depois da falta. Olha que jogada, né? Muita raça, muita disposição. Pegou a perna do homem do Adrianópolis, tem falta para cobrar pela direita. Pode levar perigo. Aridinei na bola, o Kevin também ali. Aridinei que fez um gol de pênalti. Bateu direto, pegou o goleiro. No bate-rebate, está valendo. Olha a sobra, bola prensada.
muita briga pela bola. E a lateral para a equipe do Adrianópolis, que permanece no campo de ataque. Tentou o cabeceio lá, o Polaco, a bola para fora. Chega afastando lá o Kevin, mandando pela linha de fundo em escanteio. Aridinei cutuca na frente, Carlinhos recebeu, foi para a linha de fundo, tentou cruzar. Arilson pegou. Armou rápido o contra-ataque. Polaco cotou. Na briga ali pela bola, levou a melhor a equipe de Adrianópolis. E na sequência, a falta foi assinalada. Os ânimos agora começam a ficar mais quentes. E o Luan recebe amarelo, também está fora 2 minutos. Voltando o Antônio na equipe do Amigos da Bola. Mais uma falta pela direita. Preparado lá o Kevin para fazer a cobrança. Já temos 17 desse segundo tempo. O jogo estava meio frio, meio morno, começa a pegar fogo. Kevin mandou em cima da barreira, voltou para ele. Perdeu, agora é contra-ataque do Amigos da Bola. Na cobertura aparece o Fabinho para cotar. Aí a roubada de bola vem para cima o Rian. Afasta a cozinha do Adrianópolis. Adrianópolis, que colocou o número 9, Zé. Bate, Marcelinho! 30 segundos. Lateral para a equipe do Adrianópolis, bola na área, subiu bem o Ares Arilson para defender. Lançou na frente, tenta finalização. Camisa número 9 que também entrou. Olha a chance, vai fazer o gol, não fez! Não fez, Rian! Foi a grande oportunidade para virar o marcador de novo. Que chance, bola passou ali com perigo. Que? É o 5. Chama, chama logo, chama já. Espera sair. Marcada a falta do Fabinho. Bola na área, saiu bem lá o Ed, deu um soco na bola, tirou. Pelo amor de Deus! Estamos chegando aos 20, hein? Segundo tempo de jogo. Tentou lá o Leandro. Chegou afastando jogador do Amigos da Bola, número 18, que também entrou no jogo. Olha a chance pela direita. Era a tentativa ali do Leandro. Lateral vai ser cobrado.
deixando bastante agora as equipes. Aridinei domina no meio campo, toca atrás pro Polaco, manda pra frente, chegou cortando lá o Antônio, voltou Aridinei, penetrou, William liberou, afasta a cozinha do Amigos da Bola. Quase 21, segundo tempo. Será que vamos ter a decisão no shootout? Oh, Polaco, vai ganhar o leitão, Polaco. Pode dar o leitão pro Polaco aí que ninguém vai dar um chutão maior que esse, não. Vamos a 26 pelo jeito. Olha que chance, pegou ali no Polaco, queria um toque de mão. Bola colocada no cantinho, foi embora. A finalização do Eduardo. Com isso vamos caminhando para o final do jogo, placar de 2-2. Falta pessoal do goleiro, né? Bola de área a área. Cobrança ali do lateral, dominando lá o Eduardo. Virada de bola agora para o Antônio. O Ed teria tocado ou não? Não tocou não, só tiro de meta. Estamos chegando a 23 minutos. Dominando o Patrick, tentou na frente, cortou lá atrás o Paulinho. Luan cobrou lateral, entregou para o Patrick, devolveu para o Luan, buscou a linha de fundo. O lateral é do Amigos da Bola, tentou dar uma de malandro lá, o jogador do Adrianópolis. Bola cruzada, vai embora. Pega lá o Ed. De novo, né? De novo, não pode, né? Goleiro a goleiro, de área a área, não pode. Virada do Fabinho, direto pela linha de fundo. Arilson. Aridinei. Dois em cima, conseguiu se virar, tentou o passe. Olha a recuperação. E o lateral é para o Amigos da Bola. Vai terminar o jogo. 25 minutos. Tempo corrido. Teremos um minuto a mais. Teremos um minutinho a mais. Dá tempo ainda para alguém definir a classificação para a final sem correr riscos no shootout.
Paulinho recebe e manda pro gol. Houve o desvio ali no Antônio, escanteio. Aperta a equipe de Adrianópolis. Quero o gol da classificação para a grande final. Hoje, 8 da noite, você vai acompanhar aqui. Arilson pega. Cobrado. O lateral ganhou o polaco ali, vai terminar o jogo, hein? Pode acabar a qualquer momento ali o Marcelinho. Lateral cobrado, bola na área. Leandro vai passando da bola. O Zé tentou chegar lá. Reposição de bola para o Arilson. Marcelinho está lá no meio-campo, vai terminar o jogo. Aí está, fim de papo. Termina o jogo no Clube Aliança. Placar de 2-2, placar construído no primeiro tempo. E nós teremos então agora a cobrança de shootout. Aí estão os jogadores se preparando para a cobrança do shootout. Valendo vaga na final contra a equipe do Lupionópolis em Brato, hoje, 8 da noite. Antes, às 6 horas, teremos a final entre Tunas e equipe forte no feminino, 18 horas. Teremos uma pausa à tarde, aí dá tempo de você puxar um ronco, né? Fazer aquela vela siesta. Depois de ter comido a macarronada da nona. Domingo é dia de macarronada, né? Ó, fala a verdade. Ainda mais em Curitiba que tá cheio de italianada espalhado aí. Moçada vai se deliciar. Aí tomou aquela geladinha. Ou então um vinhozinho, né? Dá uma aterrizada, a gente fica por aqui. E voltamos 6 da tarde, mais ou menos. Para as finais. Teremos então o shootout. Quem cobra a primeira é a equipe do Amigos da Bola. Vai o Antônio para a primeira cobrança. Amigos da Bola tem a chance de abrir o marcador. Enquanto isso, o Marcelinho lá no canto, lá, ó, você não está vendo aí, mas se a câmera abrir, aí pegou. Marcelinho está conversando com os goleiros. Tá explicando dos 5 segundos, tal, aquela coisa toda. Goleirada já sabe, mas é sempre bom dar uma relembrada, né? Que vale, por exemplo, se ele chutar, goleiro rebater, ele pegar o rebote, pegar na trave, driblar goleiro, vale tudo. Dentro dos 5 segundos ele pode fazer o que ele quiser, né? E a vantagem é que não vai ter ninguém correndo atrás dele aqui, né? Como é o shootout do jogo normal. Vamos então para a cobrança. Marcelinho fica lá fiscalizando a cobrança. Temos uma ata com o cronômetro. Antônio partiu e o gol! 1 a 0 para a equipe do Amigos da Bola. Agora quem cobra é o Polaco. Polaco vai cobrar para a equipe de Adrianópolis. Partiu Polaco, autorizado, pegou o goleiro. Perdeu ali o Polaco, hein? Boa defesa do Arilson. Segunda cobrança para a equipe do Amigos da Bola.
Vai ser autorizado. Correu para cima, marcou! Mike! 2 a 0 para o Amigos da Bola. Se perder agora, acabou. Adrianópolis tem que fazer o gol agora e torcer depois, né? Partiu para a bola, Paulinho, pegou! Pegou Arilson! Amigos da Bola, está classificado para a grande final. 2 a 0, não há necessidade da cobrança do terceiro shutout. Duas defesas do goleiro Arilson. Veja aí o Paulinho, ó. Portanto, 2 a 0, vai para a final a equipe do Amigos da Bola para enfrentar o Lupionópolis em Brato. Estamos agradecendo a sua audiência. Esperamos contar com você a partir das 18 horas para a final feminina. Equipe forte vai enfrentar Tunas. E às 20 horas, Lupionópolis em Brato, enfrentando Amigos da Bola na final masculina. Forte abraço, voltamos já, moçada.